curtindo mais as aventuras da caixa do que as minhas aventuras. O que eu faço? Devia morrer. Devia dar uma festança do c... na praia. Por que tá falando palavrão? Ah, esquece. Bora pro intervalo, produção. Hora do intervalo. Na minha liberdade, vai intervalo, seguindo o mestre Jesus. Seguro sempre na palavra dele, pode crer. Eu tô com ele, não importa o que acontecer. Só ele enche de amor e paz, só ele posso ouvir satisfaz. o som da liberdade vindo sobre nós. O som da vida do Espírito em mim. Posso ouvir o som de muitas correntes caindo ao chão. Pois antes morto, agora eu vivo só por ti. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Caim, o que a gente tá fazendo agora? A gente tá no intervalo. Por quê?